Toca Lacrimosa do Prysner, um compositor mais de trilha, né? Um polonês. Toca um trecho de Sinfonia 3 do Buretsky também, que eu já amava essa sinfonia. Mas esse Lacrimosa me pegou assim muito forte, uma cena que sai da história, né? Sai da história dos personagens, da família, e vai, fica um tempão só nas estrelas, assim, constelações, vazio, uma poeira estelar, a voz de uma mulher fazendo perguntas, tem alguém aí, não tem ninguém, é um puro vazio, e toca esse Lacrimosa, assim, que é uma porrada, assim. E aí, pouco tempo depois disso, eu comecei a escrever um Lacrimosa, e aí tive umas ideias, coro e soprano, depois coloquei o piano, aí do Lacrimosa foram saindo outros movimentos, ainda eu tava tendo orientação do Paulo, já, escreve mais, pega do ordinário da Mix do Requiem e vai escrevendo mais. Eu escrevi o Lux Eterna, depois um Oro Súplex, aí foi virando um Requiem, mas no segundo semestre teve a chamada de obras do Funarte e eu mandei o Requiem, tinha essa categoria de coro, né? Aí é maravilhoso, né? Primeira vez que eu ganhei um dinheiro pela obra, né? Você ganha uma grana, torra tudo em poucos meses, mas... assim, pela primeira vez na vida me pagaram por uma composição. Foi emocionante, assim. Chocante ver a entrevista da Clarice, que ela fala que quando ela não está escrevendo, ela vegeta. E isso, quando ela não está criando, né? Entre um livro e outro tem um espaço aí, e que eu concordo com ela, que ela fala que é necessário, né? Às vezes ela tenta engatar um livro no outro, que eu também às vezes faço isso, já termino uma peça querendo começar outra para não enfrentar esse vazio criativo aí, esse buraco. Mas de que é necessário você fazer essa pausa para você respirar, você terminar algo, né? Morrer com aquela obra e renascer com outra, né? Mas aí tem esse período entre safra aí que às vezes é bem angustiante, assim. Não diria no caso tão extremo quanto ela, né? Acho que ela diz que vegeta. Ela fala assim, no momento agora eu não estou escrevendo nada, estou morta. mas eu acho que no momento em que eu não estou compondo, a vida fica mais angustiante, fica mais pesada, assim. E aí quando eu estou compondo, a vida faz mais sentido. Fica mais leve. É pleno, né? Eu tô falando, às vezes esse desencontro é o que me inspira, assim, né? A escrever música, fazer canções. Já pensei em fazer uma ópera também, uma pequena ópera, assim, com esse tema, mas é difícil. A parte
parte, por exemplo, do primeiro movimento, já tinha toda ela pronta, a parte do piano. Aí eu peguei e transformei ela e adicionei um sax. E assim eu sigo trabalhando, assim. Dessa maneira mais intuitiva e livre possível, assim. Mas eu, as minhas formas, a minha composição acaba que é muito, são formas claras, bem, não são, esse caótico do processo não, acaba não ficando tanto na composição, assim. Acaba que as peças têm formas bem claras, eu gosto muito de simetria ou de um ABA. Ter uma sessão que volta, uma sessão do início que volta no final, que faz esses pares, né, no começo e no fim, essa coisa simétrica, o fim é igual ao começo, o começo é igual ao fim, eu gosto muito desses jogos formais, assim. De certa forma, eu me distancio um pouco, tenho procurado cada vez mais me distanciar do discurso da ciência, do discurso da técnica, e adentrar mais esse mundo da imaginação, do devaneio. Lógico que não existe uma composição, uma música sem técnica, né? Eu nunca tive muita empatia pelas correntes de música contemporânea de vanguarda, assim, que tem muito essa coisa engajada, essa linguagem muito radical, né? Eu sempre tenho me buscado uma linguagem que eu possa me expressar com coisas bem delicadas e pessoais e íntimas. Thank you.
Um dia eu tava tirando Yesterday, tocando, né, Yesterday no sax, aí o professor, não, vamos fazer um arranjo pra banda, a gente toca Beatles na banda também. Aí tocando Yesterday, tinha sempre algo mais jazzístico, que aí com improvisação. E nas aulas ele mostrava músicas, e uma outra experiência que me marcou muito foi uma aula que ele mostrou o Requiem do Mozart, assim, pra mim foi muito impactante ouvir o Requiem do Mozart. Numa das aulas, assim, a gente não ouviu tudo, lógico, acho que só o início e algum outro trecho. E aí depois de morar lá, morei com a Julie e a Diane na mesma casa, nós três. E aí eu e a Julie terminamos, eu e minha namorada. Tudo desandou nessa história, né? Dois adolescentes de 16 anos morando juntos. Com a mãe, um triângulo amoroso, e aconteceu que Julia era lésbica, na verdade, hoje ela é casada com uma mulher, então eu sempre notei que tinha algo estranho, se algo estranho se passava. Ela era muito íntima de uma amiga, né, que parecia que tinha algo mais rolando assim, e tanto que o dia dos namorados ela passou com essa amiga e eu passei o dia dos namorados com a mãe dela. Desde então eu suspeitava de algo estranho, mas nunca sabia de fato o que era. Mas daí nossa relação acabou, eu voltei a morar com a minha mãe nos Estados Unidos, fiquei um mês só com ela, ela me convenceu a voltar para o Brasil, para a casa do meu pai, que aqui eu ia poder estudar mais tranquilamente, meu pai tem uma condição financeira melhor e fazer universidade no Brasil, gratuito, federal, nos Estados Unidos é caríssimo se fazer uma graduação. Aí voltei. E aí, em meio a esse término, que eu não queria que terminasse também, né? A Julia se foi, né, da minha vida. A Julia e a Daiane juntas, né, as duas, porque a Daiane era um grande amor, é minha amiga até hoje. Ela que me apresentou Rumi. Que é o poeta que eu mais musico hoje em dia. Tenho uma obsessão com o Rumi, paixão pela poesia do Rumi. Mas aí, depois de voltar, tive uma depressão punk, uns 4 meses, dias que eu ficava na cama só, não levantava. Meu pai ia me visitar no quarto, preocupado. Aí comecei a escrever poesia. Primeiro foi o lance com a poesia, né? E nessa depressão, assim, nesse momento de muita tristeza e tal, já comecei a namorar a Laís, que era uma vizinha do bairro, do setor sul, mas assim, a gente sempre teve uma relação um pouco estranha, porque também eu tava todo fodido por essa história com a Julie. E aí eu comecei a ouvir. Comecei a ouvir Grieg, comecei a ouvir Tchaikovsky, comecei a ouvir a Pastoral do Beethoven, essas coisas começaram a entrar dentro de mim, assim, música erudita começou a fazer parte de mim, né? Eu acho que o compositor se define mais pelo que ele odeia do que pelo que ele gosta, né? Então eu tenho esse ódio. Esse não gostar, né? Essa repulsa por uma música tipo Boulez, essa música do que vem do serialismo integral, né? Da grande complexidade e tal. Isso sempre tive um bloqueio, não, isso não. Stockhausen também, sempre tá Stockhausen é diferente, porque tem obras que eu gosto, né? Tem estímulo, tem algumas obras que eu me interessam, assim, mas incrível, né? Vivendo com pouco, velho. Viver com pouco é bem melhor.
Você tem que fazer os trem, fazer seu próprio licor pra você ter o que encher a cara, fazer seu próprio pão. Ter pouco dinheiro tem suas vantagens. Esse aqui dá um, o outro ali vai ser outro pão. Bom, as técnicas estendidas, né? Apesar de eu usar muito pouco, eu acho um recurso maravilhoso. É, sei lá, é um som muito novo, né? É uma coloração, é um jeito de usar instrumento que sempre nos surpreende, né? Tem momentos que a gente até se espanta. Não sabia que o instrumento era capaz disso, ou sei lá. É um violino que parece uma flauta, é um contrabaixo que parece um sax. É, essa coisa de um instrumento parecia até outros instrumentos, né? Às vezes eu gosto muito do glissando, né? Acho que é o que eu tenho mais incorporado, que aparece mais em várias peças. E os microtons, né? Principalmente de notas próximas, assim, não costumo usar, a não ser quando tem a mesma nota afinada e a mesma nota, um quarto tom acima, um quarto tom abaixo, soando mais ou menos juntos, né, esses batimentos. Que é uma coisa antiga já, né, de Chelsea, década de 70, 60, 70, Chelsea faz isso. Mas a técnica estendida, ela abre essas possibilidades, você dizer, se expressar com novas colorações, novas texturas. O que eu acho que a música contemporânea às vezes peca, o que eu vejo é peças que são compêndios, né? Peças que não são peças, são catálogos de técnicas, né? Aí é um porre, né? É muito chato, né? O compositor não tem nada a dizer, faz um compêndio de técnicas estendidas. O poético
nem sempre acontece na obra de arte. Mas quando acontece, parece que é muito perceptível, assim, ele é muito... É uma mágica que a obra tem, que a peça tem, que o teatro tem, que o quadro tem. A poesia, sei lá, é um encantamento, né? É um para além do compreensível, do racional. E é inexplicável, sei lá. Você não tem uma receita para fazer algo poético. Seguir certos passos, você vai fazer algo poético. Assim como você não tem receita, né? As fugas do Bach são mágicas, né? Mas aí você pode pôr todas as regras do contraponto, todas as regras que o Bach usava, todas as características de estilo no computador, e o computador faz uma fuga igualzinha do Bach, mas não tem poesia, não tem o poético. Que por si, porque ela é também essencialmente humana, né? A poesia talvez é o que há de mais humano em nós. Só o humano é capaz da poesia poética. Falando, e essa raiva que você terminou a peça, teve um acesso de raiva depois, por que que essa raiva não tá na peça? Eu achei ótimo isso, assim, por que que a raiva também não tá, né? E eu acho que uma hora ela vai entrar também em algum momento, em alguma peça. Algo mais que tem a ver com essa energia mais agressiva, né? Geralmente minhas peças têm uma energia mais, acho que mais da paz, assim, mais relax. Mas acho que eu tô aberto a expressar outros sentimentos também, assim, o que vier. Cada vez com mais espontaneidade, assim, acho que o que a gente vive subjetivamente tem que estar na partitura, tem que estar na peça. O cotidiano, as raivas que você passa, os seus problemas de relacionamento, meus problemas de relacionamento com a Cássia, os terminos e voltas, a falta, a tristeza, a dor, tudo isso acaba entrando, assim, e espero que entre cada vez mais. Uma das peças que eu tenho que eu mais gosto, assim, que chama Ar, foi fruto da parceria com o Gabriel Araújo. Eu tinha feito, era cello e contrabaixo. Ele viu a estreia e tinha algo que não funcionava ali, né? Tinha algo da proposta da peça, algo atmosférico, né? Algo, essa coisa que eu pego aí um pouco do Chelsea, né? Essa coisa atmosférica, assim, com uma melodia muito lenta, um canto-chão, assim, bem espaçado, né? Tem alguma citaçãozinha no meio do Mahler. E daí ele, um dia a gente conversou na casa dele, me passa, eu tava com o computador, deixa eu ver a partitura, me passa o MIDI, vou fazer uma versão eletrônica. Aí ele fez uma versão eletrônica que, assim, pra mim é um absurdo, tanto que é linda a versão que ele fez, assim, a peça
a peça se tornou a peça, ela ganhou assim 10 mil qualidades a mais, assim. E ele colocou ainda algumas, acho que seriam uns refinamentos nos agudos, uma coisa. E aí tomou mais a ideia do ar, né? Essa ideia do vento, do algo que começa pouco também, com um suspiro, mas que cresce, que vira algo assim, de uma esfera, né? Uma água, uma coisa planetária, assim. E eu gosto muito de escutar música eletroacústica, eu acho que tem muito a aprender com ela. Eu só não vou fazer, né? Porque não, eu não tenho a mínima aptidão, mas eu acho que dá pra usar muita coisa. Na música instrumental dá pra pegar ideias da música eletroacústica, e tem muita coisa que eu ouvi do Paulo Chenet, que eu ouvi do Gabriel Araújo, que eu ouvi do Galvão, que eu ouvi de outros compositores que eu acho assim. E principalmente quando é música mista, né? Eu acho legal assim. Ainda quero fazer mais uma peça com eletrônica. Vou talvez fazer uma parceria de novo com o Gabriel para ele fazer uns samples para mim. Eu quero usar uns samples dos músicos do Leandro Leonardo. Acho que a peça vai chamar Até Quando Dizer Adeus É o Amor. Misturar um pouco as letras aí. Não Aprendi a Dizer Adeus É o Amor, de Zezé de Camargo. E tem mais uma aí, acho que chama Pare. Até quando você vai... Eu não lembro o resto. Eu penso em fazer assim, mista, né? Eletrônica e talvez percussão múltipla. A primeira ideia era eletrônica e sax, mas aí vamos ver o que vira. Essa peça noturno começa com um cânone, mensural, uma coisa que eu peguei do Arvo Pärt, que o Arvo Pärt pegou dos renascentistas, que depois que eu fui encontrar mais essa... tá lá no Josquin, no Okegan, são compositores que eu gosto muito. É um cânone... Ele é um pouco processual, né? Um processo aditivo, que eu gosto também. Acho que esses dois processos são os que mais me fascinam. Assim, o processo aditivo, você começa com uma, depois três notas e vai adicionando mais notas, né? Algo micro que vai se expandindo, né?
o processo aditivo e o cano, né, juntos. E em diferentes velocidades, diferentes medidas. E eu faço isso, assim, começa uma, as vozes vão adicionando, né, um espectro que vai crescendo. Mas é um tom de lamento, assim, e chega numa densidade grande, assim, que tu, um tantã, né, e tem uma filtragem, tudo para, aí entra uma coisa menos automática, processual, né, uma coisa melódica, com diferentes orquestrações, texturas, cores. E depois esse processo volta no final, assim, de trás para frente. Eu adoro essas coisas de trás para frente. Simetria, ou sessão que volta. Um A que sempre volta, um ABA, um ABC, A, essas formas, assim, assim. Eu gosto muito. Em 2011, depois de ter feito o processo Hoffman, uma terapia incrível, depois de ter meio que me reconciliado com a vida, de certa forma, ir para o mundo, né, se jogar na vida. Eu era muito recluso, era muito tímido, fechado. Me tornei mais expansivo, alegre, festa, boemia, meus amigos. E logo depois disso, mais ou menos um ano dessa coisa, desse desabrochar, né, se aflorar, conheci a Cássia, me apaixonei pela Cássia de Pirinópolis. Assim. E aí, quis escrever uma canção dedicada a ela. Né? E aí que me vê essa loucura toda com soprano. Não consigo escrever a não ser pra soprano. Assim, voz masculina eu acho horrível, tendo barítono, acho insuportável. E aí essa obsessão de escrever solos pra soprano, né? Aí foi a Estrela, essa peça dedicada à Cássia, com poema de Álvaro de Azevedo, um poema romântico, assim, totalmente anacrônico, mas que eu acho lindo, assim, uma declaração de amor profunda. Aí depois dessa veio o Requiem, que tem a solo soprano, e depois o Nascimento de Ventos, que é soprano e orquestra. Aí depois escrevi, na continuação dessa viagem com a Vênus aí, com o texto do Rumi, fiz a viagem à Cítara, que eu acho que foi a formação maior que eu escrevi, que é coro, orquestra e soprano solo de novo, com o texto do Rumi. E agora eu estou trabalhando com soprano solo de novo. E eu acho que... sei lá, tem alguma coisa aí que me pega, sei lá, eu fico imaginando, sei lá, bebê na barriga da minha mãe, escutando minha mãe é soprano, né? A voz aguda, essa coisa parece que essa experiência de estar num ventre, num plasma, e escutando uma voz, essa voz. A voz do soprano. Com isso, assim, algumas pessoas, algumas teorias psicológicas falam dessa experiência oceânica, né, da barriga da mão. E a soprano, pra mim, tem a ver com isso. Eu fui falar de alguns compositores que eu gosto muito e que são geralmente vinculados ao pós-modernismo, pós-modernidade. Eu falei muito de pós-modernidade, desse tempo atual que a gente vive, né? O tempo da diversidade, o tempo do heterogêneo e o tempo da descontinuidade, desse eu não coerente, desse eu fragmentado, do sujeito fragmentado. E tudo isso me levou a pensar melhor essa relação tão próxima, tão íntima entre esse sujeito que é fragmentado
E essa música que eu faço, que colegas meus fazem, que é, que tá cheia de colagem, pastiche, uma citação, é, tem eco da Índia, tem eco do Tibete, tem eco dos Andes, tem eco da Europa, tem toda essa miscelância, toda essa mestiçagem, essa hibridação, né, nos termos mais clássicos da musicologia. É, e tudo isso, na verdade, não é por acaso, não é gratuito, né? É a manifestação da própria natureza do sujeito, que é fragmentado, que é globalizado, que rouba, que parodia. E eu gosto de usar a palavra roubo, né? Por mais que não seja exatamente isso que a gente faz. Mas a gente faz isso, a gente rouba outros compositores e mistura eles. Faz um caldeirão. E isso eu aprendi muito com o Shemitk, né? Compositor russo. E o termo dele de poliestilismo, para mim, é muito importante. Porque o ser hoje, ele é poli, né? A gente está vendo, assim, uma tendência cultural cada vez mais não monogâmica, poligâmica, amor livre, o ser querendo se libertar dos valores tradicionais, né?